do seguido a Jesus. Bem-vindo ao Farol Santander, um prédio com um futuro tão importante quanto o seu passado. São Paulo, impulsionada pelo café, caminhava em uma só direção. A cidade ficava maior e os prédios mais altos. Surgiu o maior deles. Uma estrutura em concreto armado. Tem 35 andares, 1119 janelas e a missão de ver o mundo de cima. Foi centro de importantes decisões e símbolo da economia pujante de uma cidade com cada vez mais movimento, mais pessoas, mais força. No ritmo da sua gente, São Paulo se transformou em uma das maiores metrópoles do mundo. Faz a impressão que a gente está movimentando. Parece que a gente está subindo. Inovação e progresso. Ai, que legal. E agora, caminha não só para cima, mas em todas as direções, porque no centro do seu desenvolvimento tem uma referência, um marco, com a luz do seu farol, que ajuda a iluminar o futuro. Experiências, cultura e ações de empreendedorismo com capacidade de impactar o mundo. E sempre se questionando: o que a gente pode fazer pelo amanhã hoje?